E assim segue a vida na Casa São José. Há momentos para a televisão, para a conversa, para o descanso, para a fé. Para os 25 voluntários, a missão une trabalho e caridade. É o que realmente se encontra nesse abrigo de idosos que foi inaugurado em 2006. E os inquilinos, que possuem mais de 65 anos e são em sua maioria cadeirantes, gostam muito de conversar, principalmente sobre futebol. Até o Brasil apanhando aí da Alemanha. Doeu, não doeu? Agora, agora vai ter hoje a Holanda com em Brasília. Quanto é que vai ser? A Holanda no Maracanã. Quanto é que vai ser? Argentina com a Alemanha. Quem é que ganha? Quem é que ganha? Amanhã? É. Então, eu não estou só ninguém, não, sabendo que a gente vai ganhar amanhã. Porque a Dilma que vai para o Maracanã entregar a taça para a Argentina, lá para o capitão da Argentina, viu? A Casa São José tem 35 idosos, vários dormitórios, refeitórios, salas e banheiros. Tudo foi adaptado para as necessidades deles. Dignidade que traz alívio para a gente como Dona Esperança, cujas palavras remetem à fé. Eu rezo até dormir. Rezo para os meus filhos, com todos vocês. Eu quero saber o nome de cada um para me colocar nas minhas orações. Que o meu papel é isso, ver as pessoas rezar por ele. Não é ser gananciosa de coisa boa, não. Eu quero Deus só. E foi em um desses momentos de fé que encontramos Paulo e Maria, mãe e filha, com histórias diferentes e destinos parecidos. A mamãe, porque ela, acamada, não é? Não tinha quem cuidasse dela lá na nossa casa, no Parque Piauí, a gente, nossa casinha é lá. E aí uma amiga dela, nossa, Aurilessa, amiga dela e minha, trouxe ela para aqui. Falou com Dona Terezinha para ela vir aqui para o abrigo, porque lá não tinha quem cuidasse dela. Ela já acamada, não andava, não enxerga. E aí o senhor sabe a dificuldade para arranjar uma pessoa para cuidar, né, de uma idosa na situação dela. Aí a Auri trouxe ela para aqui, falou com a Dona Terezinha, como eu já disse. E também, pelo mesmo motivo, eu vim. Eu, a idade, assim, eu ainda não tinha nem idade de estar no abrigo, porque ainda não era idosa, mas agora eu já sou, não é? Já completei os 60 anos. E pelo mesmo motivo dela, não tinha quem cuidasse de mim. Os hóspedes recebem assistência médica, odontológica, alimentação, teto e amor. Aliás, esse é o maior prêmio que um voluntário pode dar. Eu estou aqui desde o início da obra, a convite da Dona Terezinha, que já era minha amiga, né? O que a gente faz aqui remete para a gente um sentimento de utilidade, né? Do serviço ao próximo. Me sinto muito bem, me sinto gratificada. Cada voluntário tem uma tarefa específica na casa. A minha tarefa é levar os idosos para um passeio fora da casa. Geralmente eles vão para o shopping, às vezes eu levo para o meu sítio. E duas vezes por ano a gente promove um passeio em que a gente fica o dia todo fora da casa com eles. Eles amam esse passeio, porque aí a gente promove atividades lúdicas, terapêuticas, brincadeiras. Eles se sentem assim como se voltassem a ser crianças. Eles amam esse passeio. A Casa São José, que faz parte da Associação da Divina Providência, se mantém com a ajuda da sociedade em geral. Vivem de doações. Comida e material de higiene está muito caro, viu? Por isso, agora, eles lançaram uma campanha para receber doações e manter o projeto em funcionamento. Nós estamos lançando a campanha Doe 10. O que é isso? A casa, para ela se manter e propiciar aos idosos uma condição de vida boa, ela precisa de recursos para a aquisição de gêneros alimentícios, de medicamentos, de vestuário para os idosos, de material de limpeza. Então, essa campanha é no sentido de que cada cidadão, cada pessoa de bem, doe R$10 para a Casa São José. Então, isso pode ser feito como? Você faz uma ligação para a Casa São José no telefone 3234-5896. Vou repetir o telefone: 3234-5896. Você diz: olha, eu quero ser doador da Casa São José. Então, a pessoa vai pegar seu nome, telefone e vai viabilizar essa doação mensal para o abrigo. E nesse sentido, você vai estar ajudando
no bem-estar de um idoso aqui no Abrigo São José.